encerrar agora, não vou fazer um 10, 20 minutos de debate político aqui, né? Fazer debate político é outra história, né? Então, agradecer a todos, a todas, pelo empenho, pelo apoio. Acho que nosso evento começou às 3 horas, às 13. Agradecer a todos, agradecer o sindicato dos hoteleiros, metalúrgicos, SECOM, CIBICER, Alcimo, Adoelos, Bancário, Rodoviário, Sinai. Agradecer às centrais sindicais, ato organizado pelas centrais sindicais, pessoal aí da Marcha Mundial das Mulheres. Agradecer o pessoal do ERN, do Sinazer, todos e todas, e a luta continua. Unidade e defesa dos trabalhadores e das trabalhadoras pelo Brasil melhor. Ok, pessoal? E a gente se encontra em outras trincheiras de luta e defesa dos trabalhadores e das trabalhadoras. Okay. Obrigado, tchau.